FGM Produtos Odontológicos realiza aqui em São Paulo um fórum de palestras onde serão apresentadas tendências, as pesquisas e muito estudo com o que há de mais novo na odontologia. As palestras serão realizadas pelos professores Jorge Perdigão e Alessandro Loguércio. Eles vão apresentar esses estudos e tendências na odontologia estética com o foco na validação científica dos produtos da FGM. A FGM é prata da casa, é uma das empresas maiores do mundo, inclusive líder em mais de 15 países. E a gente tem certeza que a partir desse momento vocês também vão sentir muito orgulho da FGM Produtos Odontológicos. Eles também vêm para São Paulo com um stand maravilhoso para participar de uma das maiores feiras da América Latina, a CIOSP, com um stand de mais de 600 metros quadrados. Mas hoje é uma noite muito especial, porque além das palestras, também teremos uma noite de muita emoção. Será homenageado uma pessoa muito especial para a FGM. E aqui no fórum, muitos professores do Brasil inteiro, muitos dentistas e muitas dentais também. Todos eles querendo mais uma vez e sempre se atualizar. E a gente sabe que FGM Produtos Odontológicos sempre está à frente nas pesquisas e principalmente no lançamento de novos produtos. Vamos lá? Vamos ver essa noite incrível que a FGM Produtos Odontológicos proporciona para essa classe odontológica? Aqui é um grande encontro de profissionais. Fórum de Estética com feras do Brasil e do exterior, com o prestígio de mais de 500 pessoas. Tudo isso organizado e dado de presente para grandes personalidades e nomes formadores de opinião pela FGM Produtos Odontológicos, que eu não canso de dizer, além de ser prata da casa, é um orgulho joinvilense. Ai, que delícia! Eu tava falando pra Bianca, que delícia que eu tô aqui! Que bacana, Bianca, parabéns pelo evento. Obrigada. Foi uma grande surpresa ter uma plateia cheia, repleta de formadores de opinião, sendo que estamos na véspera do maior congresso da América Latina, né? O CIOSP é um grande evento, então aumenta a nossa responsabilidade e o nosso desafio. Mais de 500 dentistas e muitos professores renomados que nos acompanham há mais de 20 anos. Então foi uma alegria completa. A Bianca fez um resumo, acho que resumiu bem a nossa trajetória e principalmente definiu bem o que é o nosso resultado até hoje, que é um legado. Temos muitos, muitos resultados, mas o principal deles é um legado, que é o conhecimento na área de clareamento dental, é o uso de pesquisas embasadas para direcionar os nossos produtos e o nosso futuro, né? Eu estava aqui conversando com o Júnior, como é importante a gente valorizar as coisas da nossa cidade. E quando a gente sai de Joinville e vê a atuação no mercado da FGM, Produtos Odontológicos, num contexto nacional como esse, desse congresso maravilhoso e desse fórum que está acontecendo aqui, a gente tem que se orgulhar, né, Júnior? Como é que é você, como gerente de vendas, como é que é colocar esse produto na mão dos profissionais? Bom, Fabiola, a gente está aqui com o Fórum de Odontologia, né, colocando hoje aproximadamente mais de 500 profissionais, professores, né, formadores de opinião. A gente está indo para um congresso de odontologia, né? Hoje o segundo, considerado o segundo maior do mundo, que é o CIOSP. E é uma gratificação enorme quando a gente olha um auditório lotado, né, de formadores. É uma luta diária que a gente tem para trazer para o profissional do dia a dia produtos
de qualidade que o dentista pode alcançar hoje. A gente dispõe muita tecnologia nos nossos produtos, né? Produtos, tecnologias de ponta, né, que a gente tem em grandes países fora hoje, né, União Europeia, Estados Unidos, Japão. Então a gente está brigando com os tops, né? Então, quando a gente olha essa grandeza que está sendo esse evento de hoje, sem dúvida nenhuma, vem confirmar a qualidade, né, o esforço que a gente faz para estar no dia a dia, fazer esses produtos chegarem até os profissionais, que são os dentistas do dia a dia. Né? A gente está com dois profissionais hoje aqui, demonstrando alguns produtos da nossa linha, né, um dos principais, e com evidências científicas, né, na literatura, né, dentro e fora do Brasil. Então, de extrema felicidade que a gente tem de trabalhar numa empresa como a FGM, dos seus 23 anos, uma empresa catarinense, brasileira, que leva o nome da odontologia para o mundo inteiro, né? A gente tem hoje um número bastante grande de eventos no Brasil e fora do Brasil. A gente faz aí mais de 600 eventos. Entre eles, pesquisas, grupos de profissionais, de professores estudando os nossos materiais, dando a credibilidade que precisa, né? Porque é muito importante quando a gente da indústria leva para o profissional e atesta. Mas é mais importante quando a gente tem pesquisas de órgãos, de faculdades públicas, sim, atestando o que a gente está falando, né? Então, a FGM hoje, com certeza, se não a primeira, a segunda, ou acredito que a primeira hoje em pesquisa, né? Em validação. Né? O investimento é muito grande. O Fred e a Bianca têm essa facilidade de entendimento que, sem essa fonte de informações que é a pesquisa, não seria possível talvez alcançar os objetivos que a gente tem alcançado ao longo dos anos até agora. Parabéns pelo teu trabalho, porque o Júnior é que faz chegar literalmente o produto aonde ele tem a atuação, a área de vendas, né, Júnior? Com uma aceitação sensacional no mercado e que nos causa tanto orgulho. Você, joinvilense, que ainda não conhece, ou que ainda não usa, ou que ainda não sabe dessa atuação tão grandiosa da FGM no mercado mundial, vamos prestigiar, porque a FGM esse ano estará muito mais próximo dos nossos dentistas, mais próximo ainda. O ano passado nós fizemos um evento e esse ano vamos fazer outros e outros e outros. E a gente quer a participação dos nossos profissionais, né, Júlia? Com certeza. Aproveitando o ensejo, né, dizer para os nossos profissionais lá de Joinville é que eles têm a facilidade, né, da indústria estar ali no seu quintal, né? Então, nós temos 0800, nós temos uma equipe de campo que pode ir até o consultório, nós temos amostras de produtos e as casas dentárias de Joinville, todas elas têm a linha toda da FGM, né, disponibilizando produtos com qualidade. Nosso profissional pode procurar lá em Joinville, que vai achar com certeza nas casas dentárias lá da cidade. E darei início agora ao Fórum Odontologia Estética, embasada em evidências científicas, uma luz sobre a tecnologia. E com muita alegria a gente vai agora bater um papo com o professor Perdigão, ele que foi a estrela dessa noite e o desejo de todos ouvirem. Olha que o senhor é muito querido e muito desejado pela classe, né? Como é que o senhor contextualiza esse evento na área da odontologia brasileira? É importante manter os dentistas brasileiros atualizados e mostrar para eles que a evidência clínica deve ser um fator essencial na prática diária, na consultório. É muito essencial isso. E dentro das pesquisas todas que o senhor fez, como é que está a FGM, ou seja, a indústria brasileira a nível mundial? Qual é a visualização do nosso produto? Eu penso que o nome da FGM está, especialmente na Europa, que eu tenho bastante contacto, está bem, que as pessoas
conhecem bem a FGM, e agora sei que estão tentando entrar nos Estados Unidos e que o processo de entrada e de legalização dos materiais a nível da FDA está caminhando bem, que vai ter sucesso com certeza. E qual é a sua maior paixão dentro dessa área da odontologia? Eu dedico basicamente à adesão de adesivos de esmalte, dentina, e a minha paixão dentro da adesão é microscopia eletrónica. Foi a minha especialidade de pesquisa desde sempre. E é por isso, gente, que esse pessoal todo está aqui para ouvir o senhor, né? Muito prazer. Obrigada, obrigado. O prazer foi nosso. Então, obrigado. A FGM traz pessoas como o professor Perdigão, que vieram dos Estados Unidos para palestrar para 500 formadores de opinião, e a gente está muito feliz de poder estar aqui e mostrar para vocês a importância dessa grande empresa brasileira no contexto da odontologia, tanto brasileira quanto mundial. E é um prazer mostrar para vocês, ao vivo e a cores, agora comigo, tete a tete, esta assumidade que acaba de palestrar nesse fórum. Eu percebi que você é muito fera. Eu percebi, né, gente? Porque aqui todos vieram para ver você, né? Que legal, mas que bacana. Parabéns, viu? Obrigado. Muito obrigado. Na verdade, é uma conjunção de fatores. Eu sou professor há muitos e muitos anos, apesar de não parecer. E ao longo desses anos, eu passei a ter uma parceria muito constante com a FGM. E, paralelamente, uma parceria com o professor Perdigão. Então, hoje é um momento especial, porque a FGM é uma empresa que consegue movimentar os bastidores e trazer um grupo de pessoas incrível, como você viu. Tinham 500 pessoas aqui, mas desses 500, 450 eram formadores de opinião, ou seja, então o público era muito seleto. E aí poder falar para este público, ao lado do professor Jorge Perdigão, que deve ser uma das cinco pessoas vivas na área de adesão mais importantes do mundo hoje, é um momento ímpar. Então, na verdade, eu não posso dizer que as pessoas vieram aqui para me ver. Elas vieram pelo evento como um todo, se eu pude contribuir, especialmente se você pôde entender sobre o que a gente estava falando, não sendo dentista, eu acho que a gente cumpre bem a nossa missão. É verdade. Olha, gente, eu fiquei tão impressionada, porque a gente que está de fora do assunto, a gente não tem muito a noção do quanto é importante você ter a validação de pesquisas, tanto acadêmicas quanto de pessoas que realmente se envolvem na área de pesquisa, validando um produto brasileiro, né? Porque a gente sempre tende a achar que o produto estrangeiro é isso, é aquilo. Eu sou muito bairrista, né? E a FGM, ela traz, assim, com muita competência os seus produtos, né? E você apresentou com mais competência ainda, porque você realmente trouxe dados, né? É que, na verdade, eu acho que as pessoas têm um pouco de preconceito, né? Elas têm um preconceito com o carro nacional, elas têm preconceito com o computador nacional, elas têm um pouco daquela situação de que as coisas que acontecem no Brasil não são as melhores ou as mais importantes. Mas o que fez as pessoas acreditar, o que fez o mundo desenvolvido se desenvolver de forma geral, foi cada população de cada país acreditar que tinha algo importante para fazer. No caso da odontologia, isso é absolutamente marcante. Eu não sei se você tem esse dado, mas possivelmente o Brasil é um dos três países que mais tem indústrias odontológicas funcionando. A FGM é um expoente delas, mas eu poderia falar de 5, 6 outras. Eu lembro disso só na Alemanha ou nos Estados Unidos, talvez no Japão. Então, estou falando de 4 países. Então, a gente precisa de verdade acreditar nisso. A gente sempre, definitivamente, por eu ser um pesquisador brasileiro, eu sou, desde que eu terminei o doutorado em 2003, pesquisador do governo brasileiro, eu comecei a me dar conta que não adiantava a gente pegar parte do dinheiro que vem dos impostos da população e fazer validação de produtos estrangeiros. Não havia nenhum sentido para isso.
E aí a aproximação com várias empresas, dentre elas se destacam a FGM, permitiu com que a gente pudesse, não é validar os resultados, mas é conseguir testar eles para ver as melhores propriedades daquele material, ou seja, tirar o que de melhor aquele material possa ter. Eu acho que essa interação é que fez com que você pudesse ver resultados tão interessantes isso hoje. Eu recebo o material, eles me dizem o que o material tem e eu vou com os alunos para o laboratório e a gente começa a trabalhar. Depois, se dá certo, a gente coloca os materiais na clínica e os resultados são esses, de 3, 5 anos. Então é incrível, é uma sinergia no que acontece para que resultados bons como esse possam acontecer. De verdade, eu acho que é isso. Parabéns pelo teu trabalho. Obrigado. Parabéns pela tua palestra. Você fala com muita propriedade. É um professor de fato. Obrigado. Né? E a gente só agradece. É o que eu mais gosto de fazer. E faz muito bem, né? Além de tudo, uma simpatia, deixou o auditório leve, sabe? Um evento gostoso. As pessoas nem piscavam querendo realmente absorver todo esse conhecimento que você trouxe. FGM Produtos Odontológicos, além de ser uma empresa brasileira, é joinvilense. E eu não canso de falar isso. Como é importante, né, esses eventos para aproximar a classe e até rever os amigos, né? Não, sem dúvida alguma. O gostoso, lógico, além do aprendizado que tem, que é a essência, né, de uma reunião como essa, mas sem dúvida alguma é a gente ver e encontrar amigos de norte a sul, de leste a oeste, e aí a gente poder se abraçar, poder contar experiências, contar como é que está a vida, né, além da odontologia, né? Então, realmente, a gente consegue integrar um pouco de cada coisa. Como foi legal, porque as palestras, tudo de bom, né? Não, um show de bola. Além de serem dois grandes professores, né, o professor Loguerz e o professor Perdigão, que são referências para todos, né? E é interessante porque é um evento, né, promovido pela FGM, né? Mas com palestras de alta categoria e alta imparcialidade. Isso é muito importante, né? Ou seja, você ter essa categoria, esse alto nível, promovido por uma empresa, mas com palestras extremamente imparciais, sérias e honestas. Então, parabéns à FGM, né, por essa honestidade com o dentista e com essa honestidade com a odontologia, acima de tudo. Hoje nós viemos aqui efetivamente celebrar uma pessoa que foi muito importante para a FGM, Dr. Heraldo Riel, que já nos deixou fazem quase 10 anos. Dr. Heraldo Riel foi um entusiasta pelo assunto clareamento dental, e quem conheceu ele vai saber, vai entender perfeitamente o que eu vou dizer, que ele foi, além de tudo, um entusiasta por evidência científica. Heraldo Riel, como excelente professor que era, nos ensinou sobre o que é viver intensamente a paixão por sua profissão. Admirado até hoje por suas contribuições científicas, Heraldo continua sendo uma importante referência para atuar com brilhantismo na área de clareamento dental. A FGM presta esta homenagem para agradecer pelos ensinamentos que o doutor e professor compartilhou com todos nós. Heraldo Riel, sua história estará sempre presente em nossas memórias. Seus estudos e profissionalismo continuam nos iluminando e nos inspirando a aprender e ensinar sempre mais. A Ana Paola veio receber uma homenagem pelo seu marido, que foi um grande homem na área da odontologia estética. E, gente, vou falar uma coisa para vocês. A Bianca, toda vez que ela fala no professor Rio, ela se emociona. Ela tem um carinho, aliás, todo mundo, né? Tem um carinho enorme pelo seu marido. Muito, assim, foi muito emocionante. Desde quando eles me ligaram, né? E avisaram que iam fazer essa homenagem. Nossa, a nossa família, né? A gente ficou muito emocionados. Porque esse ano vai fazer 10 anos que ele faleceu.
E não esperava, mas foi muito, muito emocionante, né, ver esse reconhecimento, né, por toda a contribuição que ele deu para a odontologia e por ver tantos amigos aqui presentes junto com a gente. Foi assim, muito difícil o coração aguentar, mas foi muito, muito bonito e muito especial porque meus filhos estão aqui juntos e puderam ver, né, nos depoimentos, né, conhecer até um pouco mais do pai numa época que eles eram pequenos. Então, nossa, eu só tenho a agradecer a FGM, a Bianca, o Fred e toda a equipe. Foi assim muito especial, vai ficar para sempre marcado no nosso coração. FGM, produtos odontológicos, com uma atuação maravilhosa no mercado, tanto nacional quanto internacional. E a gente gostaria que o professor Carlos Franci localizasse a FGM justamente nesse contexto de pesquisa, no contexto como empresa que apoia, que gosta da pesquisa, que incentiva, né, professor? Então, eu acho que para nós que estamos no ambiente universitário há muitos anos, especialmente nós aqui na Universidade de São Paulo, que é curioso, quando nós começamos a trabalhar com a FGM em 2005, no desenvolvimento de uma resina composta, que é bem famosa hoje, a Opalis, a gente se surpreendeu, porque naquela época falar de indústria odontológica nacional era falar de produtos ruins. E quando a FGM nos procurou para fazer uma pesquisa, e a proposta deles, olha, vamos comparar com produtos de ponta naquela época. E quando começamos a ver os resultados tão expressivos daqueles produtos fabricados em Joinville, até surgiu a desconfiança, será que fabrica em Joinville ou eles fazem um private label? Né? E aí a gente chegou, nossa, esses produtos são nacionais. E hoje, anos depois que a gente sai para o mercado internacional com a FGM, é assim, primeiro o orgulho de ser brasileiro e falar de uma empresa brasileira e ter produtos que foram testados não só dentro do P&D da própria empresa, mas foram testados em diferentes universidades no nosso país e fora. E então, a FGM sempre teve esta marca, que é colocar no mercado aquilo que tem evidência científica. Então, é a segurança do que nós, professores universitários, estamos trabalhando. Mas a FGM sempre se preocupou com a ponta final, que é o clínico. E hoje nós estamos aqui no Prêmio Whiteness, que é uma homenagem ao professor Heraldo Riel, que foi um grande amigo pessoal, e que sempre queria o quê? A evidência científica chegar ao clínico. E o Prêmio Whiteness é um incentivo para que o clínico faça clareamento, obviamente com o produto Whiteness da FGM, mas que faça esse clareamento de forma consciente, de forma pensada, de forma a obter os melhores resultados. Então, fico extremamente lisonjeado por ter sido lembrado nesse momento para ser júri do Prêmio Whiteness. Ficamos surpresos com o primeiro ano desse prêmio e já ter qualidade muito boa de trabalhos, tanto em fotografia quanto em resultados. Mas esse é uma coisa que eu acho que é importante a gente ressaltar, o ímpar da FGM, de se preocupar com toda uma base científica, mas chegar ao clínico com segurança, dar segurança ao clínico. E isso para nós é essencial, que o clínico brasileiro, como em outros países, que ele fale, olha, eu estou usando um produto brasileiro muito bom, porque eu obtenho resultados. Eu acho que esse é um grande diferencial da FGM. Temos produtos que realmente fazem diferença no mundo.
esse fórum que está acontecendo aqui em São Paulo, patrocinado pela FGM, Produtos Odontológicos, está sendo um sucesso, gente. A espera era de mais ou menos uns 300 participantes. Temos aí mais de 500 pessoas. Tudo isso porque realmente o que se oferece nesse fórum de estética são estudos, pesquisas e todo mundo naquele gás de se atualizar, de saber o que está acontecendo, mas principalmente hoje é uma noite muito especial de homenagem, não é verdade, professor? Total, ótimo, é excelente, a expectativa foi alcançada, extrapolada e é muito prazeroso porque o pessoal que veio também são formadores, a maioria são formadores de opinião. Então, ou seja, imagina a responsabilidade do professor Perdigão, do professor Loguércio, amigo nosso, de dar essa magnífica aula como a gente estava assistindo ali. Né? Então, excelente a iniciativa da FGM, ao prêmio Heraldo Riel, do Eichner Heraldo Riel, né? Fazendo uma homenagem a um grande professor, amigo nosso, que desenvolveu, melhorou toda a área de clareamento no Brasil e quem sabe no mundo. Então, só tenho a agradecer aí a FGM por essa iniciativa. Vamos falar um pouco dessa área de clareamento, porque somos referências, né? Mundial, né? Sim, a FGM é uma referência, exporta para muitos países, é um gel já consagrado na literatura e tem uma linha completa. Então, falou de clareamento aí no Brasil, se falou de FGM, com certeza. Porque são anos e anos, são 26 anos de whiteness, né? Então eles têm ali um embasamento científico, pesquisa, resultado, já deu tempo de saber, de evoluir, de se superar, né? É difícil superar o que já é bom, mas os géis realmente são excelentes e quem sabe, é por isso que é o líder, né? É o líder, sem sombra de dúvidas, aí no Brasil e em diversos países. E o professor Hale é uma das pessoas que defendeu muito o clareamento, né? Ele defendeu muito o clareamento à base, numa base científica, porque quando ele estava assim, em voga, um dos temas em voga era clareamento assistida por luz. E os trabalhos comprovaram, e comprovam até hoje, que não é necessário, que realmente o que clareia é o peróxido contido no gel clareador. Então, aí a gente não estava consagrado ainda na literatura e ele promoveu vários artigos, desenvolveu várias pesquisas com ele, o grupo dele, vários professores. Eu também participei de algumas e a gente conseguiu mostrar por aí bem o que realmente é o que ocorre, que é o peróxido, o gel é o mais importante do que fonte de luz. E esse prêmio também que está sendo patrocinado pela FGM é super importante justamente para fazer com que as pessoas entendam cada vez mais o quanto é importante se atualizar. Tivemos aqui dois grandes nomes trazendo pesquisa, trazendo informação. Sim, foram palestras intensas, quentes, como eu costumo dizer, porque a quantidade de informações que eles colocaram foi realmente muito significativa, né? E de uma maneira leve, os dois são pesquisadores reconhecidos no mundo todo. O Dr. Loguércio é o professor que mais publica do Brasil e o Dr. Perdigão é indiscutível, né? Uma representatividade mundial. Foi uma noite muito bacana, né? Muito bacana mesmo. E além disso, ainda tem aquela coisa da Bianca, do amor, da paixão, do respeito pelo profissional, né? Que eu queria que você falasse dessa pessoa que você tanto considera, aliás, não só você, mas todo mundo, mas eu sei que lá naquele fundinho do coração tem uma coisa especial com o professor. Professor Heraldo Riel foi um anjo que passou nas nossas vidas. Sorte de quem a conheceu. Né? Um professor intenso. Faleceu com 40 anos, mas 40 anos bem vividos. Heraldo Riel deixou marcas fantásticas nas vidas
de várias pessoas. E eu me sinto privilegiada por ter conhecido, por ter conversado, ter procurado por ele, por ter sido procurada por ele em momentos difíceis, onde a pesquisa falou mais alto, onde a palavra dele teve mais força que a prática mercadológica. Então ele sofreu muito, mas ele se manteve firme naquilo que ele acreditava, com que as pesquisas mostravam de resultado, e ele não baixou a guarda, né? E ele era também leve, uma pessoa simpática, sorridente, uma pessoa muito especial. E você homenageou de uma forma muito carinhosa, né, a Ana Paola. Também dentista, né? Também uma pessoa que é uma gracinha, uma pessoa muito simpática, muito querida. E a gente ficava se perguntando como será que estão os filhos, né? Cresceram, como será que está o pequeno que ele fez depois do transplante. Receber o sim dela, para mim, foi muito gratificante, né? Foi uma satisfação muito grande contar com ela aqui, né? Foi bem importante, com os filhos lindos. A gente sente que a FGM, ela está no mercado por aquilo que ela é e desenvolveu e por aquilo que ela faz para esse mercado, inclusive. E o professor Perdigão hoje confirmou isso durante a palestra dele. Nós deixamos de fazer muitos produtos que talvez trariam muito dinheiro para a empresa, para a família, mas nós nunca nos rendemos à verdade, né? O que a ciência acredita, o que ela diz como sendo seguro e eficaz para os cirurgiões dentistas e principalmente para os pacientes. A gente tem que trabalhar todo dia, né? Não é porque estamos com tantos mercados, tantos países, líderes em tantos países, que a gente vai trabalhar menos, né? Então, é o que eu passo para a minha equipe. Hoje nós estamos líderes, né? Mas nem por isso nós deixamos de fazer aquilo que é correto. E com base na ciência, né? Então, tendo baseamento em científico, ok, vamos à luta, vamos batalhar, vamos criar o nosso espaço. Não tendo, não tem conversa, não vamos. Por dinheiro, não vale a pena. Tem que ser o jogo certo, né? É tudo por amor. É tudo por amor, é paixão. E nós estamos aqui para mostrar para vocês também a grandiosidade dessa nossa prata da casa. A FGM é orgulho joinvilense. Merece nosso carinho e o nosso respeito.